Caminhão, viu? Ninguém passa. Todas as vias, ó. Até onde a câmera dá para chegar, viu? Eduardo, aqui sentido Seaca, sentido Polo, o centro de Caruaru, a BR tá fechada. A gente vai retornar, vamos retornar aqui, ó, não vai dar pra mim filmar mais. Mas, ó, se você ver o viaduto em cima, tá tudo parado, ó, as filas de carro. Uai, seu app de vídeos curtos. Fecha, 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 fecha.